Em Arapongas, nós estivemos lá hoje pela manhã porque um outro assassinato foi registrado. Um morador de rua foi morto a facadas. Ao lado do corpo, a polícia localizou alguns sacos com material reciclável, o que levanta ainda mais a hipótese de que se trata de um andarilho. O crime aconteceu por volta das 6 horas da manhã de hoje, aqui na área central da cidade de Arapongas. Foi uma briga entre moradores de rua. Um acabou esfaqueando o outro. A vítima, bastante machucada, percorreu alguns metros, cerca de 40, 50 metros, e já caiu praticamente sem vida em frente a um estabelecimento comercial na Avenida Gaturamo. O rapaz ainda não foi identificado. O assassino fugiu logo após o crime e agora está sendo procurado pela Polícia Civil. Trata-se de uma pessoa que tem que ser identificada ainda, me parece que é um andarilho, e que levou algumas facadas. Nós solicitamos já o serviço médico legal. Foram várias facadas que acertaram o corpo da vítima. O assassino fugiu logo após o crime e até o momento não foi localizado. Do jeito que ele foi morto, por algumas facadas, não foi com arma de fogo. Então a gente acredita que seja alguma discussão entre alguns colegas deles também andarilho, mas isso é muito cedo para a gente afirmar e não temos outras informações. O corpo do andarilho foi encaminhado ao Instituto Médico Legal, onde aguarda a identificação. Estamos em busca de filmagens, de testemunhas, no sentido de esclarecer o que aconteceu. Esse foi o segundo assassinato de morador de rua em menos de uma semana na cidade de Arapongas. Segundo o delegado que investiga o crime, esses casos envolvendo andarilhos demandam uma investigação mais complexa. Ocorreu também, dessa forma, a morte de um andarilho aqui. E, inclusive, foi dois andarilhos também que haviam matado ele, jogado ele num terreno baldio. Mas, felizmente, a gente conseguiu algumas testemunhas que nos indicaram a autoria e foi possível pegar um deles ainda na área central e dois já estavam próximo ao pedágio de Rolândia ali fugindo. Então, como eles são andarilhos, eles não têm endereço fixo, obviamente que fica difícil fazer a prisão deles. Mas, primeiramente, a gente trabalha no sentido de esclarecer, identificar. Depois, se identificado, vamos, com certeza, fazer sua captura. A polícia está aguardando informações de testemunhas para desvendar mais esse homicídio. A gente pede para a população, e ela tem sempre participado com a polícia, trazendo denúncias. E esse crime aconteceu por volta das 7h30 da manhã. Já um horário de bastante de movimento, de pico na cidade, foi na área central. Então, algumas pessoas, com certeza, visualizaram o que realmente aconteceu. E a gente pede que auxilie a polícia fazendo denúncias. Olha, você aí de Arapongas pode auxiliar o serviço da polícia. Quanto mais você demorar para passar essa informação, mais difícil fica o trabalho da Polícia Civil.